Fala, não é verdade? Aqui? Wallace.
Wallace. A luz tá forte, eu tô vendo você. Oi, não põe a mão em mim? Oi, não põe a mão em mim. Você fica pra cá, casada? Mentira, casado? Que delícia! Só um minutinho. Nossa, tudo isso é seu? Tu, pau pequeno do caralho. Parece um Kinder Ovo. E você, casado? Solteiro? E vai continuar. Não, vamos lá, peraí, vamos lá. Quem comeria aqui uma palma só? Olha lá, sempre tem. Agora, quem não comeria aqui três passos para trás? Olha, só esse menino mesmo. E você? Trabalha com o quê? Deve ser patinete de Carrefour, né? Fala. Não faz nada, né? Por isso que o Brasil tá assim. Mercado. Carrefour! No papo. Ó, sem nem onde fica. Costureira. Olha, a costureira é aquela que vai na marca. E você, Puff? Camareira de motel. Camareira de motel. Faz, passa cheque. Você, olha, quem cuida do seu visual? Eu mesmo. Para com isso. Para com isso que eu vou te falar como tá a vida. E você trabalha com o quê? Eu sou call center. Call center. Oi? Faço nada. Também encanta esse menino me procurar emprego. Quem? Quem? Mentira, você chupa grilo? Olha, no verão chupa grilo com limão. Leva a namorada pra praia, taca limão, quando ela estiver bem meladinha, você recebe a mulher biônica. Vai sair aquele caldinho, vem você. Você é gay? Sim. Ativo? Não, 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 não! Você já foi uma bicha flex? Não. Flex é aquela bicha que dá o cu com álcool e gasolina. Não. Ativo, passivo, flex, versátil, pivot. Oi? Flex. Você sabe que é uma bicha pivot? Pivot. Aquela que dá o cu em 220. Uma bicha panqueca. Tem o cu, até ela vira. Uma bicha sorriso. Quando ela dá o cu, ela fala. Você, Maria José. Passiva. E tem gente que come. Ah, mentira, que bonitinha uma passiva. Você sabe que se ela fala no meu bairro que é passiva, negrada, pá! E você? Mentira. Olha, bicha, bichinho no ombro. Agora a gente vai pra uma música e a gente já sabe quem vai perder. Passando energia negativa. E você, seu namorado, tá aí? Mentira. Você sabe qual é o meu nome? Silvestre. Discórdia. Quem acha que eu devo beijar ele pra acabar com o namoro? Então prepara uma música calma, uma música de encontro. Fica ali na ponta, só uma cena. Fica. Afasta um pouquinho, viu? Aí tá. Tito vai fazer uma cena. Você é Sansini, sei ou não sei? Eu sei. Ai, prepara, a buceta até soltou. Ai, para, gente. Maria Cláudia.
namorado. Ele tá aí? Ah, já foi embora, que bom. Ah, não enxergo. Quanto tempo tá com ele? 3 anos. Ele é ativo, né? Firminina, sua família sabe de você? Sabe. Mentira, alguém aqui, a família não sabe? Não, vem cá, ô pouquinho chinesa. Fica ali, deixa eu falar com você. Seu nome mesmo? Breno. Bicha, essa bicha é pra fazer um cunete, ó. O cu faz assim. E qual é o nome dos seus pais? Eliane. Eliane e o pai? O pai não. Mas não tem o nome? Valdeires. Valdeires. Eliane e Valdeires, não sabe de você. Não. Uma surpresa. Pode mandar entrar os pais deles que estão aí? Pode aplaudir, gente. Pode, seus pais estão aí. Pode mandar entrar, seu Valdeires, pode entrar. Eu, quando falei pra sua mãe, seu filho é gay, a chapa dela caiu na água. Aí quando eu falei pro seu pai, seu filho é gay, ele olhou e falou, bobinha, já sabia. Agora a gente vai de música, o melhor vai ganhar o prêmio e a gente já sabe quem vai perder. Fica mais pra cá. Alguém peidou, não? Nossa, subiu um cheiro de miojo com cremolina. Vamos lá, Miguel? Cada um por si, obrigada. Parou? Cada um por si, sua filha da puta! Ah, desculpa, olha a perna mecânica. Ah, fico louco, ó. É isso? Quem acha que o DJ tem mais que 84 anos, uma palma só. 85. Não, é tudo bichinha noterna, ela não sabe nem de que época é isso. Olha, ah não, você é uma pessoa, né? Vamos lá, menina, dá uma voltinha pra gente ver, vem cá. Pãozinho de queijo, gente. Eu tô passada. Os meninos comem, Dani? Os meninos. Eu adoro minhas amigas travas, a gente conversa com elas. Você tá bem? Não? Quantos clientes você fez hoje? Ah, mano, no metrô é o ó. Vamos lá? Ah, tá. Ah, tá. Mentira, que trocou de cabelo. É a mesma que tava aqui, não? Não. Ah, é outra? Menina, é formação de quadrilha aqui, né? Vamos lá? Parou? Ai, você foi desclassificada. Mas deixa pra lá, né? Sua rola chega a 19? Sim, claro e vivo. Menos que 19? Então é uma rola, é um sofrimento. Aplausos pra ele, obrigada, viu, Maria José? Parou, parou. Essa música tem que ter cu. Vou. Vai, hein? Quero ir embora. Vamos lá? Com câmera, ó, bicho, ó. Ah, mulher, deixa pra lá, né? E agora você vai ficar aqui, eu vou fazer uma cena da novela Renascer, eu vou te empurrar na escada. Tá bom? Aplausos pra ela pela participação. Vamos lá. E a gente já sabe quem fica, hein? E quem ficar, o prêmio é comer rosca. É tão fina. Vamos lá? Tá entre o mim. Me lembro quando me deixou sozinha. Amor, o que fez pra merecer? Se pensa que eu sou sua menina, não sou. Ah, olá, Puff. Ah, a gente tava torcendo pro Puff, mas saiu. Mano, a cintura. Ah, arrasou, aplauso, gente. A cintura dele deu uma levantada. Então tá, sua rola, meu amor. Chega 19, não? Mais? Não.
Bicha, que pãozinho sofrido! Quanto? 17. Oh, meu cu! Se deu 17,5, olha a reação dele. Meu cu gosta de 40, 48. E eu não sou uma bicha larga, eu sou subterrânea! Ah, não. E me conta, primeira vez aqui? Que bom, você pode ir embora. Não, pera, você ainda tá aparelho. Vamos lá? Vem a menina no meio, já tá, né? Não, já tá. Tá acreditando. Olha, gente. Lembrou palito de dente Gina. Mulher arrasa. Vem a mulher no meio. Dá uma voltinha pra gente ver. Ah, mano, eu comia. Na porrada. Dava tanto, né, ô Maria Tereza? Vamos lá? Ah, perdeu. Vem. Problema. Lá vou eu. Lá vou eu. Eu sou bonita, eu sou passiva. Se o bofe for gostoso, eu faço macho. Quentinha, lá vou eu. E vem. Pegar agora o meu corpão, que mais parece um melão, que eu comprei no varejão. E vai pra lá, passivão. Vem, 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 vem. Você se abraça pro meu Edi. Pro meu Edi. Eu sou Silvete Globo, beleza. Eu tô aqui, tô feliz. Eu quero me perder no meio desse povo. Sou fina, eu sou pão com ovo. Perdeu. Menina, e o Mi, sua rola, agora só faltou você, mais que 19? Não, não, ah, bom, seca. Sua buceca, é profunda ou subterrânea? Ó, oh, ela falou que não é buceta, é o bife rolê. Vamos lá, agora é um bate-cabelo, tem aí? Vamos lá, entre, arrasa, Maria Cláudia. Não, trabalho com máfia. Tá nervosa? Mas vai ficar. Ali na estrela? Você aqui. Na estrela, dá. Ai, coceirinha na beira.